Aqui é uma CG 125 Titan, ano 94, modelo 95. Seguinte, não tá ligando nada, ó. Pisca, buzina, ó. Não aciona nada, certo? Então, o cliente falou que depois que ele colocou uma lâmpada aqui de farol de LED, veio apresentar essas falhas aí no sistema elétrico da moto. Então, o que queremos vai fazer? Vamos verificar aqui como é que tá a bateria, como é que tá o fusível, certo? E se ela tá gerando carga para o sistema elétrico. Vamos lá, começar aqui pela bateria. Ó, senhor, eu tirei aqui a tampa lateral, tirei o assento aqui, a tampa lateral. E olha aí, senhores. Senhores reparadores, senhores proprietários de moto, não faça isso, ó. Coloque arame para segurar a bateria, que vai cortar aqui o plástico da bateria e vai derramar o líquido que tem dentro. Então não façam isso, senhores reparadores e proprietários de moto, certo? Então, vamos nós aqui se ela tem carga na bateria. Vamos pegar aqui o multímetro, colocar aqui na escala de 20 volts, certo? Põe prova preta no negativo da bateria. Colocar aqui um fio vermelho, ó, passei o negativo. Aí vamos lá. Põe prova preta no negativo, põe prova vermelha no positivo da bateria. E olha aí, ó. 10 volts, então a carga tá baixa. Só que, com a ignição ligada aqui, se eu ligar a chave de ignição e essa voltagem cair, certo? Lá para 0 volt, 1 volt, 2, 4, 5, certo? Então a bateria está totalmente descarregada. Agora, se eu ligar e essa voltagem não cair, certo? Abaixo que, de 10 volt, certo? Poderia ser 10, 8, 9, certo? Se ela cair aqui, do jeito que está aqui, está 10.2. Se eu ligar a chave e ela não cair, então isso quer dizer que o defeito não está diretamente na bateria, com a carga baixa, certo? Não. O defeito não é somente a carga baixa, certo? Observe, ó. Vou ligar a chave de ignição e observe. Liguei a chave, ó. Ó. Liguei a chave e não caiu a voltagem, certo? Isso quer dizer o quê? Quer dizer que o defeito não está somente na carga baixa da bateria, e sim em outro componente. Ok? Vou acionar o pisca aqui, ó, agora. Liguei o pisca e não aconteceu nada. Então isso quer dizer o quê? Que tá chegando a voltagem aqui na chave de ignição, não pode estar passando por fio preto, mas não tá chegando aqui na chave de luz. Então, vamos ver se tá chegando aqui, ó, no fio preto, certo? Vamos lá, ó, se tá chegando aqui no fio preto. A chave de ignição tá ligada. Aqui. Ó. Chegou aqui, ó, certo? No fio preto. Se eu desligar a chave de ignição, essa voltagem vai cair. Ó, então até aqui está ok. Isso quer dizer o quê? Que esse fio aqui, que é o fio vermelho, tá indo, passando pelo fusível, tá indo no chicote elétrico, tá chegando na chave de ignição. Ao eu ligar a chave de ignição, passa essa voltagem do fio vermelho para o fio preto, retorna no chicote elétrico, vem aqui para o relé, certo? E vamos ver se está passando para o fio cinza, ok? Vamos lá. No fio cinza, ok, também, certo? Então, tá passando do fio preto para o fio cinza e tá retornando aqui, ó, para a chave de luz, que é a chave justamente computadora do pisca, da buzina, certo? Então, por que não aciona nada? Por que não acende aqui? É isso que vamos descobrir. Se aqui tá chegando, então agora vamos ver se tá chegando aqui, nas alimentações, no fio preto, aqui do painel, se tá chegando o aterramento, certo? Nos componentes. Então vamos fazer os testes, só que vamos ter que colocar aqui, ó, um fusível, certo? Corretamente. Vamos ter que fazer outra forma de fixar essa bateria aqui. O correto seria moldar um suporte de bateria desse modelo, que é a bateria dessa moto aqui, é 2,5 A, certo? E é menor ela. Então teria que fazer uma base que poderia justamente segurar, suportar essa bateria, certo? Que tem as bases aqui, ó. Tem aqui e tem aqui, ó, para você fazer, para você moldar, certo? O suporte de um modelo de uma bateria dessa, ok? Então, sempre que vocês forem alterar essa bateria de 2,5 para 5 A ou 6 A mesmo, faça a caixinha para poder ficar corretamente, certo? Vamos continuar aqui na nossa verificação, porque não está
piscando porque não está buzinando. Vamos tirar aqui o farol e analisar. Vamos lá. Eu tirei aqui o bloco ótico, certo? E eu vou tirar aqui a carcaça do farol para a gente conseguir visualizar melhor aqui os fios e entender e fazer os testes para vocês entenderem melhor aqui os testes, certo? Vamos tirar aqui a carcaça do farol. Senhores, ó, já tirei aqui. Agora vamos fazer os testes, certo? Vamos aqui, ó. O chicote aqui da motocicleta é novo, ó, certo? Foi colocado novo, chicote elétrico. A chave de luz também é nova. O painel também aqui é novo, ó. O chicotezinho é novo também. Então tudo aqui é novo. Então porque não tá buzinando nem tá acendendo nada. Então vamos lá. Ó, pulo prova preta aqui no negativo da bateria, certo? E a vermelha, vamos colocar aqui, ó, no fio vermelho. Vamos seguir a linha, ó. Aqui, ó, fio vermelho, vai, passa pelo fusível, certo? Aí no chicote ela vem. Eu vou deixar assim para poder eu entender o que tá acontecendo com a moto. Depois iremos fazer a reparação corretamente, viu? Aí o fio vermelho vem, ó, pelo chicote elétrico, vem e vem para cá. Tá aqui ele. Aí vai pra chave de ignição. Tá aqui, ó, fio vermelho, ó, vai pra chave de ignição. Tá aqui a chave de ignição, certo? Então vamos lá fazer o teste aqui, ó, no fio vermelho da chave de ignição. Ver se tá chegando aqui mesmo, corretamente. Vamos lá. Aqui, ó. Ó, 10 volts, 10.2 volts, certo? Entenda que a voltagem está baixa, mas tinha que acender, certo? Aqui. Tinha que acender pelo menos um neutro aqui, acender a luz, mesmo fraca, tinha que acender. Com essa voltagem, certo? Vamos lá. O fio vermelho tem a voltagem agora no fio preto. Aqui, ó. Ignição tá ligada? Tá. Ó, no fio preto aqui, ó. Ok, ó. Aqui, ó. Deixa eu encaixar aqui direitinho. Aí, ó. 10.2 volts, ó. Certo? No fio preto. Que é o pós-chave. Então, fio preto pós-chave. Recebeu a alimentação pela ignição do fio vermelho pro fio preto. Aí vai para os dispositivos, certo? Vem aqui para o painel. Vem aqui, ó, para o relé. Aqui no painel, vamos fazer o teste no painel. Aqui, ó, a fiação do painel tá aqui. E justamente é o mesmo fio, ó. Tá aqui, ó, o fio preto, ó, do painel. Certo? Vem para cá, ó. É o mesmo fio. Então tá chegando aqui, certo? Agora na chave de luz, que é aqui, ó, que vai para a buzina. Fio preto, que é o mesmo, ó. Então tudo interligado aqui, certo? Cadê o fio preto da buzina aqui? Vamos encontrar ele aqui. Tá ali ele, ó, fio preto, ó. Certo, ó, tá aqui, ó, fio preto que também vem pra cá, ó. É justamente esse, ó. Certo? E esse é do painel, ok, ó. Então tá tudo interligado aqui. Então no fio preto, pô, a chave tá chegando, certo? Então vamos para a linha do pisca, ó. Fio preto vem, entenda, fio preto vem com a corrente elétrica, certo? Com a voltagem, aí vem pra cá. Passa do fio preto para o fio cinza. O fio cinza volta no chicote elétrico e vem para a chave de luz, que está aqui o fio cinza, ó. Então, como a ignição está ligada, aqui tem que dar voltagem lá de 10.2 volts. No fio cinza. Aqui, ó. Deixa eu segurar aqui direitinho, ó. Certo, ó. 9.6. Se eu desligar a chave de ignição, desaparece. Liguei, tem que aparecer aqui. Pra gente entender, ficar bem claro a explicação. Ó. 9.6, se eu desligar, ligar, ó. Certo? OK? Aí o fio cinza entra aqui na chave, aí vem para cá pra chave. Ao você acionar o pisca pro lado esquerdo, vai jampear o fio cinza para o fio laranja. Ligar para o lado direito, vai jampear o fio cinza com o azul claro, que é o pisca do lado direito, pisca do lado esquerdo e o pisca do lado direito. O azul claro do lado direito e o fio laranja do lado esquerdo, certo? Então vamos fazer o teste agora. Vamos acionar aqui, ó, o pisca para o lado esquerdo. Então automaticamente tem que chegar a voltagem aqui no fio laranja. 10.2 volts, certo? Vou desacionar agora o pisca, ó, desacionei. E vamos voltar novamente aqui no fio laranja. E olha aí, senhores. Mesma voltagem, 10.2 volts nesse fio, com ele desligado, certo? Tá desligado, ó. Vamos ver se no fio
Azul claro tem essa voltagem. Azul claro. E olha aí, ó. 10.2 volts. Vamos ver no fio verde claro aqui, que é da buzina. Ó, no verde claro da buzina, 10.2 volts. O que é que tá acontecendo? Se os fios estão com as voltagens, mesmo não chegando voltagem nela. Por quê? Aqui na buzina, certo? Ele vai chegar o fio preto, vem para cá, só que só vai receber essa alimentação quando você buzinar, quando você apertar aqui e fazer o jampeamento do fio verde claro para o fio o fio preto para o fio verde claro. O porquê tá chegando a alimentação nele sem tá acionado? Por que tá chegando a alimentação no fio laranja, no fio azul, sem o pisca tá acionado? Por onde é que tá vindo essa corrente elétrica? Por onde? Pelo, responda aí, pelo negativo, certo? O fluxo de corrente elétrica, fluxo de voltagem, está indo pelo negativo. Então, o primeiro defeito aqui é a bateria fraca, certo? Mas tinha que acender. E o segundo defeito, o defeito real, é o aterramento que está irregular. Pode ser esse aterramento ou mesmo outro aterramento aqui. Agora, por que está dando essa voltagem? Por quê? Porque eu comecei o teste aqui, ó, direto no negativo da bateria, certo? Se eu tivesse colocado aqui, provavelmente não tinha dado. Vamos fazer o teste? Vamos colocar o negativo aqui, ó. A prova preta no negativo da massa do motor. E vamos pegar o multímetro aqui. A prova vermelha. A prova vermelha no positivo da bateria. E olha aí, senhores. Nada, ó. Ponto de prova preta ali. A vermelha aqui. E nada de voltagem. Vou deixar com prova vermelha aqui, certo? Observem. E o negativo, vou voltar para cá. Observe quando eu encostar ali, ó. Olha aí como deu a voltagem, certo? Se eu tivesse começado o teste aqui, eu já ia achar que o defeito estaria na bateria, certo? Por isso que você fazendo um teste passo a passo, sem pressa nenhuma, só você entender como funciona o sistema, você vai descobrir o defeito, mas faça os testes passo a passo, certo? Estude os manuais de serviço, que todas as informações estão lá. Se você estudar o manual de serviço, lá vai te dizer ponta de prova preta em tal canto, ponta de prova vermelha em tal canto, tem que dar tanto, ok? Tudo tem passo a passo. E aqui no canal Ivan Moto Show também tem algumas informações aí, certo? Então vamos fazer outro teste, certo? Vamos lá. Vamos pegar uma bateria, certo? Que está boa, para ter a certeza se o defeito é a bateria ou o aterramento. Vamos pegar a bateria que está boa. Vamos pegar, colocar o negativo no negativo da bateria e puxar um fio para diretamente o negativo da bateria aqui. E o positivo da bateria diretamente para o positivo da bateria aqui e ver se vai acionar. Se acionar o sistema, então o defeito é somente a bateria e não o negativo. Só para a gente entender. Vamos lá? Pega aqui a bateria. Pronto, peguei aqui a bateria, então vamos lá. Ponto de prova preta, desculpa. Fio verde no negativo da bateria, que são meus fios de testes. E a outra ponta, ó, diretamente no negativo da bateria, certo? O outro fio vermelho, vamos pegar aqui, senão vai encostar aqui no aterramento da bancada. Então, ó, fio vermelho aqui no positivo da bateria e a outra ponta diretamente no positivo da bateria. E olha aí. E não acendeu. Agora, observem. Eu vou pegar o aterramento dessa bateria que está aqui. Se eu colocar aqui no motor e acender, o defeito é o negativo. Pode ser esse pedacinho de fio aqui ou mesmo esse aterramento aqui da motocicleta, certo? Ali, ó, pode ser ali também, ok? Isolando. Então vamos lá, vamos pegar aqui e encostar aqui, ó. E olha aí, senhores, já acendeu. Vamos acionar aqui o pisca. O pisca não tá sendo acionado. Outro lado, opa, acendeu o outro lado, ó. Certo, ó. Agora desligar, ligar pra cá. Aqui na frente não tá sendo acionado. Pode ser a lâmpada. Aqui atrás também não. Pode ser sujeira na chave. Pro outro lado direito. Aqui também não está acendendo. Pode ser
a instalação elétrica em relação aos piscas. Aqui na frente está acendendo, ó. Acionando corretamente. Vou desligar. Buzina. Também não está buzinando, ó. Então aqui já é outro problema, certo? Ó, entendam. Existe o defeito do aterramento, existe o defeito da bateria fraca e existe outros defeitos agora, que esse pisca está funcionando, certo? Esse pisca da frente e do lado direito, só que o da traseira lá direito também não está. O da dianteira esquerda não está e o da esquerda traseira também não está. Então aqui já é outro defeito, então já vamos para o terceiro defeito. Continua no vídeo 2.